Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago mais um duelo animal. Yak do Himalaia versus Bisão Americano. Quem venceria essa batalha? Tamanho e peso. O Bisão, o Yak pode chegar a 3,58 m a 3,81 m. Centímetros de comprimento e 1,75 m a 2,03 m de altura nos ombros. Já o bisão pode chegar a 1,90 m na altura dos ombros e de 2,70 m a 3,80 m de comprimento. O iaque pesa de 300 a 1 tonelada, o bisão de 420 a 1 tonelada. Bem, em máximas, esses animais tem basicamente o mesmo tamanho. Portanto, nesse item neutro. Armas de ataque. À direita temos o crânio de um bisão e à esquerda o crânio de um iaque. O crânio do bisão é mais robusto. Porém, o iaque tem chifres maiores e mais pontudos também, mais preparados para penetrar no adversário. Enquanto o bisão tem um crânio mais compacto para a cabeçada. Porém, nesse item, ponto para o iaque, por causa dos chifres maiores e mais perigosos. Força bruta. Esses animais têm mais ou menos o mesmo nível de força bruta, por ter pesos bem parelhos e também terem uma boa mobilidade. Nesse item, neutro. Pelagem. Ambos os animais possuem pelagem grossa. O bisão possui uma pelagem mais grossa na região frontal, enquanto o iaque também apresenta uma pelagem grossa, principalmente na sua região inferior no seu abdômen. Portanto, o mais justo a se considerar nesse item é neutro. Velocidade. O iaque corre a 40 km por hora, o bisão a 56 km por hora. Nesse item, ponto para o bisão. Conclusão geral: na prática, seria um combate muito equilibrado. O bisão tem uma velocidade maior, é mais veloz, e o iaque tem os chifres mais mortais. Porém, analisando totalmente, o iaque, além de ter um arsenal mais mortal, ele também é um animal que vive em grandes altitudes, como por exemplo no Himalaia, vive em altitudes maiores, onde o ar é muito rarefeito. E por causa disso, o iaque teria mais fôlego para uma briga. Ele é adaptado a um ambiente onde o ar é mais rarefeito, fazendo com que ele teria mais fôlego para uma briga. E além disso, tem chifres mais mortais. Portanto, eu atribuiria 55% de chance para o iaque contra 45% de chance para o bisão. O iaque tem mais chance de vencer essa batalha. Yak, winner.